Sapequete! Eu aqui com a Dona Nelly. Minha querida bonequinha, cante uma música romântica para eu ficar feliz. Ok, você que não dói, chechinho. Tem sem mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Tem sem mim, chore por mim, liga pra mim, não liga pra ele. Pra ele, não chore por ele. E agora, um recadinho da bonequinha mais querida do Brasil. Vixe, Maria! Quietinho, carequete. Tudo bem. Crianças e adultos, a partir de hoje, pensem só em mim. Quem? E eu, como é que fico? Chica usando fraldinha e tomando nanadeira. Isso não é justo. Aceita que dói menos. Magoou. Tadinha dele.